Take a moment to center yourself. Focus on your breath, in and out. Run, run away from your fears. The end is almost here. E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Coyote, eu vim trazer mais um vídeo de Fortnite, moçada. Então, você viu aí no começo do vídeo um trecho de um teaser que saiu sobre o evento final, a ruptura, que vai começar neste sábado às 6 horas da tarde, se não estou enganado. Então você entra uma hora antes para você participar desse evento. E vim pedir para vocês o apoio de vocês nesse começo de temporada que vai começar no domingo, tá? Se você puder comprar o passe me apoiando, eu fico muito grato, tá bom? Então, dá essa força pro canal que isso faz uma diferença tremenda, é só você pôr a tag Coyote SP, você tá me ajudando bastante. Então vou trazer para vocês agora alguns teaser que foi vazado sobre aí este evento final. Take a moment to center yourself. Focus on your breath, in and out. Run, run away from your fears. The end is almost here. Então você viu aí só um teaser que foi vazado e agora há pouco saiu mais um teaser, tá? O teaser oficial aí do evento, deixa eu ver aqui, deixa eu mostrar pra vocês onde tá. Tá aqui, vamos assistir junto. Bem show de bola, você viu aí, se você quiser ver de novo, tá na aba aqui de notícias, tá bom? Então vim falar para vocês que o evento acontecerá neste final de semana e esse vídeo é mesmo para pedir ajuda para vocês no começo da temporada que vem e mostrar para vocês aí os teasers que foi vazado até agora sobre o evento final. Escreva um comentário se você tá hypado. E também queria falar para vocês que eu vou convidar alguns inscritos para participar do evento junto comigo, tá? Eu vou tentar gravar o evento com alguns inscritos. Então escreva um comentário no Sonic da Epic Games, que eu ver se eu escolho algumas pessoas aí para você poder participar junto comigo. Então esse aí foi um vídeo rápido mesmo para mostrar para vocês os teasers aí do evento final que vai acontecer neste sábado, tá? Então não perca, se você perder, vem no canal que eu vou gravar para vocês o evento completo. E se puder, deixa o like e me apoia na loja de itens moçada nesse final de temporada. Só tenho a agradecer a todo mundo que fortalece o canal me apoiando. E um forte abraço e fica com Deus.